सुमुखश्च एकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लम्बोदरश्च विगतो विघ्नराजो विनायकः धूमकेतुर्गणाध्यक्षो फलचन्द्रो गजाननः वक्रतुण्डस्सुपकर्णो एरन्दस्कन्दपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पदे शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा सङ्ग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायते। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम्। Muito bem. A Aratna também acabou de chegar. Tá todo mundo chiquemente atrasado hoje. Hoje de manhã aconteceu uma cena muito tosca aqui em casa. Eu tava dando ré no carro e era tipo 4h30, 4h40 da manhã. E aí eu achei que eu tava subindo meio que no meio fio. Eu falei, ah, não tem problema. O carro tava meio que encostado no meio fio. Vai subir, vai descer, não tem problema. Aí de repente eu escuto um... Aí eu falei, uma coisa esquisita. Eu já aprendi que no meio das dúvidas é melhor botar para frente e depois voltar para trás, porque eu já fiz algumas situações que eu já entendi que é melhor a dúvida ir para frente. Aí quando eu estava saindo com o carro, não sei o quê, eu vejo meu gato, o Xante, né, o nosso gato Vaixa, eu vejo ele em cima de um negócio, eu falo, mano, que esquisita essa visão e tal. Moral da história: o muro que, digamos assim, estava ali. Eu meio que dando ré, eu derrubei uma placa que deve ser, sei lá, de uns 4 ou 5 metros de comprimento por uns 30, 50 centímetros de altura, e ele caiu todo de uma vez, assim, ploft. Por que que isso tem a ver com a sessão de hoje? Porque eu olhei e fiquei, falei assim, mas ficou tão mais bonito assim, então acho que está aprovado. Então foi, digamos assim, uma epifania baixa do tipo, tá mais bonito, então tá bom. Então tirou o muro que chatria, que protegia e deixou a visão baixa. Nem sei se era quixatria, porque o negócio tinha 20, 30 centímetros de altura. Ah, tá, E entendi. talvez fosse um negócio meio, sei lá, chudra, não sei. Pudra. Mas o ponto todo é que ficou muito mais bonito sem o um muro. Bom. O muro virou uma calçadinha. É, isso a gente ainda vai ver como que a gente vai, digamos assim, despejar ele. Mas o ponto todo é que o pensamento ficou mais bonito. Foi um pensamento bem baixo ali na história. Bom, alguém fez alguma coisa da nossa lista para hoje? Sorry. Todos meus amigos. Pronto, resolvido a lista. Vamos lá. Artistas baixas. A gente já falou da Xuxa. Quem mais? Tchururum, Jack Tchundur. Tchururum, Jack A Tchundur. Baixa estava numa ligação aqui. Ok, muito bem. Baixa Entendi. alta, Ok. artista, ai meu Deus, artista. É o quê? É tudo que eu sei, é faixa. Por que que não me vem na cabeça? Porque está muito próximo de mim. Roberto Está muito Carlos? aqui, ó. Roberto Carlos, ótimo. Meu carro Roberto! arrebentou. Vamos, escolha pra mim bem. Tchau. Ok? Quem? A Mick gente Jagger? como um todo. Mick Jagger? Mick Jagger talvez É seja um cantor? Deixa eu ver. pouco Ah, absurdo. ele não é assim o centro das atenções? Ele é o centro das atenções. Mick Mas ele é Jagger? muito, digamos assim, questionado. Não, é claro que ele é Ah, baixo, meio mas bilhete? ele tem um pouco de outsider ali também, né? Assim, Tem aquela boca claro, enorme. Jagger com George Clooney, com É, Leonardo George. DiCaprio, com Brad Pitt. Ah, gente, vocês estão em Hollywood, é tudo baixa, nem tem jeito. Angelina Jolie. Nossa! Angelina Jolie. Ok? Baixona. É só você abrir um. Ana Maria Braga. Vixe, Maria. Ana Maria Braga, ótimo. Eu botei aqui no chat, vocês receberam? Ah, não botei enter, peraí. Tá. Ah, eu tenho algumas correções para fazer da sessão passada. O do nome do cara que eu queria era o Chandler, e não aquele Gunner lá, mas isso foi um erro de... Eu achei estranho porque eu não conhecia aquela pessoa. É, tudo bem, mas foi, digamos assim, falha minha. É, Ana Maria Braga, né? Pergunta, vocês acham que o Beto Carreiro é É cafona. baixa?
Eu acho. É uma mistura de baixa com chudra. É uma mistura com chudra, né? Mas ele é um empresário, não é? Ele vem, digamos assim, diversão empacotado para chudra. Ele é um empresário. Sim. É. Eu acho que ele, digamos assim, é um baixa, digamos assim, vendendo dentro do mundo dos chudras. Botei aí Claudinho Buchecha, Alexandre Pires, Brad Pitt, Leonardo. Claudinho Buchecha. Claudinho Buchecha, tururu da tu. Amo, Niterói. Tcharará, tchutchu. Morava no morro aqui perto. Dos Simpsons saiu o Mr. Burns, que é aquele dono lá da usina nuclear. Dos Friends, o Joey, que é tipo claramente um baixa, assim, super palhaço. O Thiago, seriam pessoas que têm, assim, tipo uma fala doce, uma coisa assim que fica tchu-tchu, fica agradando? Entreteredores, no sentido de que você na presença dele ri, se diverte. Você, digamos assim, é elogiado, a pessoa te vende um produto depois de te dar muita champanhe na loja da... Como é que é o nome? Da Slu? Tá. Da Slu? É bem. Não tá tudo na cadeia, não, nesse da Slu? Acabou esse trem. Não sei, eu não. Não, coitada, acho que ela já morreu, gente. Gente, eram quarteirões em São Paulo. Claro que eu visitei, né? Claro, né, Maria? Um mínimo que se espera. Tiago, você precisava ver as pessoas que trabalhavam lá. Eu fui com um amigo que estava comprando, mas eu estava... Tinha uma colcha de Mickey. Assim, aí eu chegava na caixa para ver a relação de despesa das pessoas, cartão de crédito. Gente, era assim, 100 mil reais em 4 vezes. Falei, caralho, das Lu. Que isso, acabou aquele trem. Tudo Harold. Harold já pode. É inglês. Inglês pode. Ok. Chacrinha, Gilberto Gil. Aí eu pergunto. Amo, Chacrinha. Porque ele é pai da Bela Gil. Porque ele é pai da Bela Gil. Isso já é conta. Bela fala. Gil. Ok. Mas ele também é pai de um outro. Como é que é o nome do filho do Gil? Morreu um. É? Porque a música do Gil é uma música bastante confortável, é uma música que quase nunca politiza nada, não sei quando o Caetano está atrapalhando. Ele está ali sempre, digamos assim, fazendo uma música que é confortável para os ouvidos, que não é um negócio de javanesco, mas tem ali uma certa poesia, engraçadinha. A música tipo do Frank Sinatra seria? Frank Sinatra, ótimo. Total. Muito bem. Frank. Vou botar aqui Frank Sinatra. Regrets. I had a few. I had a few. Sinatra. My way. Muito Frank Sinatra. Elvis Presley. Elvis Presley, obvious. Elvis Presley, meu pai escutava muito Frank Sinatra. Presley. Michael Jackson, não, Michael Jackson vamos deixar para o outside. É um ET, é outra coisa. Michael Jackson aqui não, que não tem necessidade. Ok. O Jackson era esquisitão. É, Michael Jackson, outside. Ok. Elvis Presley, ok. Aí de atores, cara, Hollywood inteiro, mas eu botei aqui Brad Pitt, Leonardo DiCaprio, George Clooney. Al Pacino é um... Todo mundo, Hollywood inteiro, todos os estúdios. E TV Globo também, taca tudo no pacotão. Oi? A Gisele Bündchen. Cruz. Gisele Bündchen. É. Não é ator, mas vai lá. Vou botar ela nos famosos. Pra seguir no Instagram. Gisele. Não! Ah, que maneira. A grande famosa é foda. Ok. Tá. Depois então, você dá contribuições do Instagram. Oi, Beto, por favor. De um modo geral, todo mundo do meio artístico aí que se dá bem financeiramente, que consegue ganhar muito dinheiro. Né? Ganha Luciano muito dinheiro. Huck. De modo geral, todos, né? Angélica, a fofa da esposa. É. Luciano Huck. Luciano, eu vou botar como político, dá licença. Vou botar Não. Não, aquele programa cafona dele. Para que ele vai se candidatar, hein? Se ele não for o próximo presidente. Mas ele não ganha, não. Foi reclamação, Luciano Huck. Oi. Angélica, primeira dama, vai ser foda. Ele não ganha, não. Oi? Fica tranquilo, ele não ganha, não.
Ela não vai de táxi, ela vai de helicóptero. Ok. Muito bem. O que mais? Toda a série do James Bond. Ai, que delícia. É, James. Bond. Eu botei Senhor Barriga, do Chaves. Senhor Barriga? O Senhor Barriga era aquele que tinha o que ia pedir o aluguel. O aluguel, é. Ele estava atrasado, etc. Eu quase que pus o Nhonho, mas eu pesquisei o Nhonho um pouco mais chudro. Aí eu não botei o Nhonho, não. Nhonho é triste? Ok. Roberto Justus. Roberto Justus, mas ele não é ator. Ele é o quê? Político? Empresário, né? Empresário. Empresário. Casado com aquela do dedinho, um dedinho, três dedinhos. Oi? A Valma Chiori. Nossa! Que isso, Olga! Que isso? Minha amiga! Okay, Valma. Como é que se escreve na sua amiga? Valma Chiori. CH, Marchiori. É o que isso daqui? Valma. Valma Chiori é a mais 100% de todas. É, ela é a mais baixa das baixas das Valma baixas. Valma Chiori? É a minha amiga. Ok. Pega! Britney Spears. Britney Spears, provavelmente. Britney Spears deixa a criança cair no chão. Ela é crazy. Mas a Britney Spears é um pouco outsider, porque ela passou uma... Ela é esquisita também. Ok, é. Ok. Concordo, eu concordo. Hollywood é Spears outsiders, aí. Spears. Dory, aquele almofadinho com aquela mulher horrorosa. Peraí, a Dory é o quê? E a Vitória? É uma... Becky. É uma pessoa com dinheiro, né? A Valma Chiori. É. Ok. O jogador de futebol lá, o Beckham e a Vitória. É. Nossa senhora, insuportável aquele casal que não sorri. Vitória Beckham. Vai... Como é que é o nome? Vitória Beckham. O primeiro nome dele? David? David. É isso aí, David Beckham. Beckham. A criatura. Mentido. Não sei se não, acho que seja. Uma tatuagem horrorosa no pescoço, horroroso. Eu acho ele bonito. Aí de artista não falta, né? Tem Spice Girls, Backstreet Boys, tudo que a gente compra enlatado da indústria de entretenimento, no geral, vai ir por aí. Eu botei o Alexandre Pires também na lista, porque eu acho que, cara, como que ele, o marrom bombom dele, ficou bombado e... Pra mim foi uma grande, digamos assim, injeção de baixa naquele... Claro! E o Faustão? Oi? Faustão. Faustão. O que, que vocês acham? Irritante. Não bota esse homem, não. Esse homem dá... Mas é pra vender aquele programa dele, né? Um jeitão meio popularzão, que não combina com baixa, mas é mais pra vender o produto dele. Mas, na realidade, ele não vai. Ai, que homem desagradável. Ô, Thiago, eu acho que ele tem alguma coisa de quixatria, Beto, assim, de que ele faz a questão da visão dele ser importante. Quixatria entra mais ali pela diversão do que pela discussão com o entrevistado, etc. Eu não sei. É claro que ele tem uma função baixa, isso é óbvio. Né? Uhum. Mas, assim, compara ele com o Gugu Liberato. Sabe, o Gugu Liberato é um cara muito mais... Era que seja... Um cara muito mais focado em entreter as pessoas. O Faustão, ele quer, digamos assim, não aparecer porque ele quer aparecer, mas ele quer aparecer por conta da visão de mundo dele e tal. Eu acho que ele é Eu tenho que a gente falou Faustão, um monte de gente falou um saco, um porra, etc. Entende? Já não é um bom sinal. Quando eu falei Gugu Liberato, ninguém falou, ai, aquele cara chato. Aquele viadinho, né? O maior viadinho, o maior amante dele lá na Europa. Ai, que horror isso. Você está falando do Gugu ou do Faustão? Faustão não é gay, não, mas Gugu, pelo amor de Deus. E o outsider, né? O Serginho Grosman. Serginho Grosman, ele é meio Brahmin, meio outsider. Eu vou botar aqui o Gugu Liberato, tá bom? Jô Soares. Oi? Jô Soares eu botei. Jô Soares eu botei em cima ou embaixo? Onde é que está o Jô Soares? Jô Soares eu botei lá embaixo. Hebe Camargo. Hebe Camargo. Hebe Camargo merece, não merece? Gente, Hebe Camargo comprando ouro lá. Ah, não, gente. Eu tenho uma amiga que trabalhava no Faustão e ela pousou para uma revista sensual. Ele deu a conta para ela, porque ela não quer que seja tanto assim. Ele é bem firme na postura dele.
Faustão. Não é um negócio muito de um baixo, assim. E vamos lá, questão. Nosso amigo Silvio Santos. Ah, meu Deus, está vivo ainda, né? Também, né? Nossa. De baixa, com certeza, ele não tem alguma coisa, né? O cara fez uma fortuna incrível vendendo negócio de carteira de identidade. De carnê do baú? Oi? Carnê do baú? Carnê do baú, telecena. O cara, a capacidade de, digamos assim, inventar forma de ganhar dinheiro é um negócio fantástico. Fez um prédio de comunicação aí, um banco, criou um banco. O senhor Abravanel não é um, digamos assim, ele é um grande capitalista do. Digamos assim, da comunicação brasileira, só que ele não é tão político quanto é o Roberto Marinho. Ele fez, digamos, o império de comunicação dele para fazer... O que é aquela dentadura dele? Tem, tipo, alô, Lombardi! Alô, Silvio! E o cara tem, tipo, quantos anos hoje em dia? Alguém sabe a idade, Silvio? 105, uma coisa assim. Há uns 85 anos. Isso é uma característica importante. Vaixas têm caras emplastificadas. Tem. Vaixas não podem ficar velhos. Vaixas não tem vaixa feio, tem vaixa pobre. Olha, eu conheço poucos do meio artístico pessoalmente, mas uma ocasião eu fiz uma conexão em São Paulo e encontrei o Silvio Santos, mas eu nunca vi alguém plastificado como ele. Tadinho, gente. Vocês não imaginam aquilo. É impressionante. Uma múmia, né? Assusta, é uma múmia, né? Uma múmia. Há 10 anos, eu imagino agora. Nasceu em 1930. Oi? Nasceu em 1930. Nossa, tem 90 anos. Então tem 90 anos. Impressionante, cara. Vamos combinar que é um senhor Vaja com uma longevidade assim fora do normal. 90. Uau! Bah. Silvio! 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 Muito bem. O Rio vai ser uma comoção nacional. Nossa, tipo, se ele se candidatar para o presidente, ele ganha. Meu amor, fica uma semana, né? Porque ele vai morrer. Muito bem. Então, podemos ir para os políticos.